Miguel, oh, tá com o bicho carpinteiro? Não para um minuto, tá me deixando zonzo já. Pega, pera, senta, senta um pouquinho aí, senta aí, vamos conversar, senta. Um pouquinho só, senta aí. Olha aqui, ó. Duas orelhas para te escutar, ó. Pode falar. Sou seu pai. Lembra de mim? Desculpa, meu velho, desculpa, eu... O que eu tenho para falar não é para você, não. E o que eu tô sentindo, você também não pode ajudar. Então desabafa, ou toma um chazinho de erva cidreira para tirar essa agonia. Também não é a cidreira que vai ajudar. Quem me dera que fosse só uma dor de barriga para curar com chazinho. O que eu tô sentindo, seu Pepe, dói aqui dentro. E só uma coisa pode resolver. Então fala. Fala, quem sabe eu posso ajudar. Não, não, não. Não, você não pode ajudar. Mas eu sei quem é que vai resolver o meu problema. Cadê a chave do Jeep? A chave tá na gavetinha. Vamos, o que você vai fazer? O que que eu vou fazer? O que eu já devia ter feito há muito tempo, seu Pepe. Ai. Oi, doutor Álvaro. Como é que tá? Tudo bem. Agora, se o senhor veio falar com o doutor Xistos ou procurar as crianças, vai ficar desapontado. Porque foram todos passear naquele Fordinho do patrão, sabe? A dona Madalena também foi? Não, dessa vez ela ficou. Ela tá lá em cima, se o senhor quer que eu vá chamar? Por favor. Não, não, não precisa, Quitéria. Eu atendo o doutor Álvaro. Obrigada. Como vai, dona Madalena? Como vai, seu Álvaro? Eu tô bem. Obrigado. Eu vim pra conversarmos um pouco. Ah, sim. Vamos até a sala, por favor. Vamos. Ah, então vai até a sala que eu logo levo um cafezinho pra vocês. Eu não quero, Quitéria. Muito obrigado. Eu não tomo café. Não, eu... A gente devia ter ficado na sala. Quitéria vai desconfiar. Deixe que ela desconfie. Não tem importância nenhuma. Aqui ninguém vai nos escutar. Sim, mas o Dr. Xistos vai chegar. As crianças podem perceber. Eu não penso em outra coisa desde ontem, Madalena. Por favor, não me torture. Eu não consegui dormir essa noite pensando em você o tempo todo. Pensando naquele momento que você apareceu na festa toda de branco. E depois, quando dançamos. E depois, no teu quarto, quando nos beijamos. Eu só queria que o tempo passasse logo pra vir aqui te falar um monte de coisa. Álvaro, me escuta. Não, tem que me escutar. Não, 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 me escuta você primeiro, por favor. Eu sei que você tem medo do que vai ter que enfrentar. Mas eu te amo tanto. Eu te amo tanto. Eu fui um louco de não ter assumido isso antes. Eu fiquei envolvido numa situação antiga com a Bruna. E a coisa acabou se complicando, mas eu devia ter entendido logo que você é a mulher que eu quero. A mulher com quem eu quero passar o resto dos meus dias. A mulher que eu amo, que eu admiro. A mulher que eu adoro, Madalena. Meu amor, basta você me dizer uma palavra. Só uma palavra. Eu só quero que você me diga que você também me quer. E eu dou uma guinada na minha vida. Eu acabo com meu noivado com a Bruna agora mesmo. Eu levo você pra longe daqui, pra qualquer lugar do mundo. Pra começarmos uma vida nova. Eu só preciso de uma palavra sua. Você me quer.